Hey, hey, galera, tudo bem? Seja bem-vindo aqui mais para um vídeo aqui no canal Alexandre Mota, galera. Bom, galera, continuando com o sistema operacional Windows 95, vamos explorar um pouco mais esse sistema operacional, meus amigos. Isso mesmo, meus amigos. Vamos ver como que era a funcionabilidade e o que que ele tinha para oferecer para nós em 1995. Né, galera? Vamos lá. Primeiro, vamos clicar no botão iniciar. Vamos começar por programas, por cima. Hoje nós vamos ver a parte de acessórios. Bom, na parte de acessórios, galera, nós podemos encontrar ferramenta de sistema. Vocês podem ver aqui agente de compactação, disco fragmentador de disco, drive space, scan disk, galera. Que é muito utilizado até hoje, que tem até essas ferramentas. Ferramenta para internet, para entrar na internet e Internet Explorer, galera. Multimídia, nós tínhamos aqui o ativador Movie Control, CD Play, controle de volume, gravador de som, Media Play e tipo de arquivo Action Mover. Então, galera, aqui é o CD Play, vamos aqui, ó. Isso para vocês verem como que era o CD Play na época, galera. Como que era o CD Play, bem simples. A interface bem simples mesmo. Você colocaria o CD aqui, tá ligado? Aí faria a reprodução do CD. Isso mesmo, meus amigos. Era assim que a gente escutava música. Vamos entrar aqui novamente em programas, acessórios, multimídia. Multimídia, agora vamos aqui controlador de som. Vocês podem ver, tem o controlador de som normal, tradicional. Você vê sem nenhum problema, sem nenhum acústico, sem nenhum tipo de grande novidade. Vamos aqui colocar no avançado. Podemos colocar aqui avançado. Deixar o grave aqui, a gente poderia estar alterando essas coisas todas. É uma coisa muito legal mesmo. Vamos desmarcar aqui. Vamos desmarcar essa função aqui. Vamos sair porque já vimos. Agora vamos entrar novamente no programas, acessórios, ferramentas multimídia. Aqui é o nosso gravador de som. Esse daqui é o nosso gravador de som da época. Era um bom gravador de som, galera. Ajudava muito a gravar as nossas músicas, as nossas vinhetas também. Fazia muito bom. Isso servia muito bom para gravar vinheta. Multimídia, gravador de som, Media Play. Ó, como que era o Media Play de antigamente. Bem simples, né, meus amigos? Olha só que coisa. Quem diria que o Media Play seria simples, hein? É, para você ver como que era. Vamos sair aqui, entrar novamente, som, programas, acessórios, media play, tipo de arquivos, tipo de arquivos, tinha tudo essas ferramentas.
Você já poderia ver os seus vídeos em DVD, em CD. E aqui está o nosso bloco de notas. O nosso velho amigo bloco de notas que continua o mesmo, com as mesmas funções. Bom, para falar a verdade, não tinha como alterar a cor, né? Não tinha como alterar a fonte, essas coisas todas. O nosso bloco de notas. Nosso velho bloco de notas ainda existia. Discador que a gente podia fazer ligar para qualquer lugar, vou colocar DDD11. Aqui 11. Aqui você configurava o seu telefone, você poderia ligar pelo seu computador com fax modem. IMG, negócio de imagem. O MG para executar, para ver essas imagens. Suportava ITF, AWD e BNP. Formatava só esses tipos de. Suportava só esses tipos de imagem. Agora nós temos o nosso famoso Paint, tá ligado? Onde que nós podíamos, como que é, desenhar, abrir arquivo, que isso daqui era muito, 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 muito legal mesmo. Bom, ainda continua, né? Espero que nunca saia do mercado, porque isso daqui é muito legal mesmo. É muito legal mesmo. Aqui as nossas imagens. O registro online, que a gente precisava da internet ou do fax modem para se conectar. Fazer aquele barulho lá do fax modem, tá ligado, amigos? É, a gente fazia aquele barulhinho para se conectar ao telefone. Isso mesmo, tinha que ter o fax modem. E o nosso WordPad, galera. Nosso editor de texto. Nosso editor de texto que sempre salvou a gente nos tempos mais difíceis da escola, quem não tinha o pacote Office tinha que estar utilizando ele. Entendeu, meus amigos? Isso daqui é o WordPad que ainda existe, sobrevive até hoje, galera. É isso para vocês verem, galera. Não teve muita mudança, não. Os aplicativos continuam o mesmo. Aí, ah, a calculadora, olha aqui a famosa calculadora. Oh, não posso, não, a gente não pode esquecer da calculadora que sempre ajudou, para vocês verem que como que é, tinha científica ainda, já tinha científica. A calculadora científica já tinha, galera. Então, para vocês verem como que não mudou muita coisa. Esse foi o videoaula de hoje. Vou demonstrar como que eram os programas antigamente. Vocês podem ver que continua mesmo os aplicativos, sem nenhum problema, sem nenhuma alteração. Única coisa que sofreu uma grande evolução, né, do Windows 95 até o Windows 10.
Bom, pessoal, espero que você tenha gostado da videoaula de hoje, entendeu, meus amigos? Se você gostou, galera, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Compartilhe no grupo da família, dos amigos, da faculdade, dos amigos do curso técnico, da família, da galera, no Facebook. Então, galera, eu vou ficando por aqui, galera, e até a próxima aula, porque agora eu fui!